E aí, amantes do áudio? Hoje eu vou mergulhar em um dos setups mais comentados para som ambiente, seja para casa ou para o seu negócio. O kit som ambiente Slim 400 da Frame, acompanhado de 6 caixas JBL C521 e um subwoofer ativo RDSW10. O kit som ambiente Slim 400 da Frame, acompanhado de 6 caixas JBL C521 e um subwoofer ativo RDSW10, é uma solução completa e versátil para quem busca sonorização de qualidade em ambientes comerciais ou residenciais. Combinando potência, clareza e design discreto, o conjunto entrega uma experiência sonora envolvente e personalizável. Vamos começar com o coração do sistema, o amplificador Slim 411 Optical G5. Ele entrega 300W RMS, 250W em 2 ohms, alimentando 2 zonas separadas com volume e controles de equalização totalmente independentes. Ou seja, você pode tocar músicas diferentes em cada área. Graças à tecnologia classe AB, você tem um som super preciso e eficiente. Além disso, ele é compacto o suficiente para caber em qualquer lugar e funciona em qualquer voltagem, sem preocupações. Agora, as 6 caixas JBL C5 e 21, elas são projetadas para serem instaladas diretamente no seu teto ou parede. Cada uma entrega 40W RMS, com uma resposta de frequência de 95 Hz a 20 kHz, o que significa médios e agudos bem claros. E com um woofer de polipropileno de 5 polegadas e um tweeter de 19 mm, você tem um som equilibrado e agradável, perfeito para clínicas, lojas, restaurantes ou a sua sala de estar. O acabamento em ABS e a grade de alumínio as tornam duráveis e discretas, quase como uma daquelas caixas de som que a gente vê nos shoppings de Porto Alegre, sabe? Para quem gosta de um bom grave, o subwoofer Frame RDSW10 é um divisor de águas. Ele entrega 150W RMS e graves potentes de 25 Hz a 180 Hz. Assim, você sente aquele impacto, seja assistindo a um filme, ouvindo um bom eletrônico ou qualquer outra mídia. Ele é compacto, cabe em qualquer lugar, e o sistema Bass Reflex o mantém eficiente mesmo em volumes mais baixos. Um aviso: não vem fios inclusos, então a instalação exige um pouco de planejamento. Mas se você já está acostumado com setups de áudio, é bem tranquilo. E a flexibilidade de conectar até 4 caixas de 8 ohms por canal significa que você pode expandir o sistema conforme a sua necessidade. No fim das contas, o kit Slim 411 Frame Plies 6 JBL Plies subativo é robusto, elegante e oferece som ambiente de alta qualidade com controle individual e graves profundos. Se você busca performance, estilo e versatilidade em um único pacote, este é o kit ideal para você, perfeito para sonorizar desde a sua casa até um daqueles bares descolados da Cidade Baixa.